Atenção, Joana Raposo, Arquem ao pódio. Atenção, primeira série liberada. Resultado final dessa 19ª prova, 25 metros para os femininos. Vai, Guilherme! Maria Luísa Souza, Valéria de Jardim, com 25 metros. Convidamos Maria Luísa Valéria de Jardim e Sheila Santos ao pódio para a premiação. Guess you're right. If I wake up in your mind, I guess you're right. I guess you're smart.